eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana nessa quarta-feira, 9 de março de 2022. E novidades, é galera, is back! Está de volta o Frozen Money para quem utiliza aí o Save Wizard. Depois de tanto tempo aí, né, que tomou um hotfix, já temos uma alternativa para estar fazendo isso. Não mudou o save, continua sendo o mesmo save, tá? Que eu já vou deixar também aí no primeiro comentário fixado o save modificado para você fazer, ok? É simples, mas temos que ter alguns cuidados, porque já ouvi vários depoimentos que muita gente perdeu trajes, perdeu level, perdeu personagem, perdeu carros modded, enfim, tá? Então, chegando aqui no modo história, já com o save, a gente vai criar uma sessão apenas de convite, tá? Pra gente dar início ao Frozen Money aqui. Eu vou mostrar passo a passo todos os detalhes, o que pode e o que não pode ser feito neste método aqui, tá, galera? Então, siga o tutorial, não pule o vídeo, tá? Para vocês não perderem nenhum conteúdo aqui do que eu estou falando. Primeiro, eu vou ligar para o mecânico e vou mostrar que essa conta é uma conta nova, não tem nada comprado de veículos e as garagens estão completamente vazias, ok? Vocês podem ver aí. E eu vou deixar a restauração em uma garagem, porque a gente vai spawnar obrigatoriamente numa seção pública. Então, eu vou deixar dentro de uma garagem aqui. Olha aqui, Eclipse Tower número 1, a garagem. Vou forçar o save. Ok? Uma dica, tá, galera? A gente não pode ir para o criador e nem trocar personagem, porque é um dos requisitos que pode perder tudo que você tem na conta. Feito isso, a gente vai voltar para o modo história. Chegando aqui, a gente vai aparecer com o Rampage aqui, ok? E aqui a gente vai procurar o peiote ou peioto, como preferirem aí, tá bom? Dependendo da localidade, a gente pode fazer aqui o código do Buzzard para ficar mais fácil, que eu vou deixar aqui também na tela para vocês, ok? E aqui mesmo, pertinho na praia, tem uma casa que contém um peiote, tá, galera? Bem próximo aqui da loja de máscaras. Mas pra gente tá subindo lá, pode ser com o Buzzard ou então um caminhão, né? É bem aqui, ó. Bem aqui. E a gente vai necessitar da ajuda de um amigo para estar fazendo isso, tá, galera? Olha só, estou aqui nesta localidade onde tem o peiote, tem também aqui na Los Santos, aqui ó, perto do aeroporto, tem várias localidades, tá bom? Vamos lá, a gente vai necessitar de um amigo em uma sessão de amigos privado. Eu prefiro fazer assim. Eu vi o vídeo também do Iron Glitch, nosso parceiro, tá bom? Então vocês podem ver aí a câmera do amigo. Ele está numa sessão de amigos privado. Ele vai entrar no serviço titânico. Acho que qualquer serviço da Rockstar vai dar certo,
mas vamos fazer aqui com o serviço titânico. Ele vai entrar no serviço, tá, já, galera? Ele vai colocar para jogar o serviço titânico. Assim que ele estiver dentro do serviço titânico, tá? Ele me avisa, ok? Ele já está lá prontinho. E aqui a gente vai comer o peiote. Setinha da direita vai dar a alucinação. E assim que a gente aparecer com qualquer animal aqui, a gente aguarda alguns segundos. E novamente a gente segura a setinha da direita para desfazer esta alucinação. Ok? Assim que apareceu esta tela, a gente vai apertar o Option. Ok, galera? Vamos lá. Vamos apertar o Option. Vamos vir aí em Amigos. E vamos procurar o amigo aqui, ó. Ok? E vamos assistir o jogador. Clique para assistir. Não faça nada, este alerta vai desaparecer automaticamente. Ok? Agora a gente vem em GTA Online. Ok? Jogar GTA Online, sessão de amigos privado. E vamos metralhar o X, tá, galera? X, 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 tem que ser muito rápido isso aqui. Ok? A gente vai ficar algum tempinho aqui nas nuvens. E tem que dar uma tela preta pra gente, com o logo do GTA, ok? Olha só, tela preta, apareceu o logo do GTA, então vai mostrar agora o amigo lá no serviço titânico, olha lá, o amigo está no serviço titânico, ok? Agora a gente aperta bolinha para tá saindo desta tela e vamos confirmar. Bolinha e vamos confirmar. Ok? E a gente será mandado para uma sessão pública. Bom, a parte do amigo também já está pronto. Ele pode sair do serviço titânico e acabou. Ok? A gente aguarda um tempinho aqui, porque a gente vai cair obrigatoriamente numa sessão pública. Por isso que eu deixei a restauração em uma garagem, para que não corra risco. E a gente aparece dessa forma, galera. Olha só que insano. Um travesti? Sim, é. É o bug que dá com esse sapatinho bugado. Tá? É nesta hora que temos que ter cuidado. Por incrível que pareça, eu apareci numa sessão pública sozinho, né? É, vamos lá fazer o teste para ver se o dinheiro já está congelado. Precisa ter o dinheiro, obviamente, para a gente estar comprando, né? Então eu vou vir aqui e vou comprar uma bicicleta só para ver se o dinheiro está saindo, tá? Olha só, vou comprar essa aqui. Olha lá que o dinheiro não saiu. Então, já podemos comprar o que quisermos. Olha só para quem não sabe, o que a gente não pode comprar usando este método. Olha só, o Terror Byte não se pode comprar, tá? No Frozen Money, porque senão fica bugado e buga a vaga. O Centro de Operações Móvel também não. Ok? O Avenger também não. Tá, galera? Estou mostrando que não se pode comprar. Ok? Vamos lá. O antiaéreo, o reboque antiaéreo também não se pode comprar. Ok? E também não se pode comprar o... Vamos lá. O RC Bandito. Ok, galera? Olha só, o RC Bandito também não se pode comprar. E nem o RC Tank. Eu não mostrei, tá? Mas não se pode comprar. Então vamos comprar aqui Deluxos, Screenjet,
os caminhões lá da boate, tá ok? Aí sim a gente pode comprar os veículos do complexo, os veículos do galpão de veículos, tá ok? Então eu vou comprar só em uma garagem os deluxos, porque eu só vou demonstrar aqui para vocês como é que se faz, para quem não sabe, tá? Vou comprar o último em cima desse Elege que eu tenho aqui. E agora eu vou comprar MK2 na minha oficina do motoclube, ok? Olha só, vou comprar aqui as 10 no motoclube. O dinheiro não sai, obviamente. Agora vamos aguardar chegar os veículos, tá galera? Vamos aguardar chegar os veículos. Eu gosto de fazer assim, porque sendo assim, eu sei que não dará nada de errado. Então, não custa nada você aguardar aí um tempinho, né? Os veículos todos chegarem em todas as garagens que vocês comprarem. Pode comprar também os bombuscas lá no hangar, ok? Olha só, já chegou os meus deluxos, estou aguardando aqui chegar as opressor MK2. E aí a gente vai voltar para o modo história. Não mude o traje, não faça nada aqui, tá galera? Não faça nada, simplesmente volte para o modo história, ok? Para que não corremos risco de perder personagem, perder o level, carros moddeds ficarem comuns, tá? Então, siga o tutorial dessa forma que você não terá nenhum tipo de problema, ok? Chegando aqui no modo história, vamos fazer uma sessão de convite. Damn, baby, you sure you don't wanna join me? Depois de tanto tempo, esse glitch tinha tomado um hotfix e agora está de volta, talvez melhorando aí um pouco mais na frente, né? Enfim, olha só, vamos lá galera, estou indo aqui para uma sessão de convite, estou dando uma acelerada para não estender mais ainda, e assim que eu aparecer novamente na sessão, o traje voltou ao normal. E agora galera, é muito importante para quem não sabe, tá? A gente tem que trocar os veículos de lugar, independente do que seja. Se você comprou os veículos do complexo, vai lá, faça uma modificação simples neles, tá ok? Se você comprou bombusca lá no hangar, vá lá no hangar, troquem eles de lugar. Não precisa modificar, basta simplesmente trocá-los de lugar, ok? Como eu fiz aqui também só uma garagem com deluxo e o meu motoclube, então eu vou trocar também as opressores aqui de lugar cada uma, ok? Feito isso, depois que já fizerem tudo que tem que ser feito nas garagens, a gente vai colocar aqui, ó, no meu caso eu vou colocar um respirador, pode ser um fone também, auricular. A bolinha carregou. Aguarde aí uns 10 a 15 segundinhos. Estou mostrando um método que é confiável para que nada dê errado. E aí a gente vai fechar o aplicativo. Não vamos voltar para o modo história. Vamos fechar o aplicativo. Inicia novamente o jogo. Comecem a apertar assim que a moça aparecer, L1, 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 alternadamente, até aparecer a tela de calibragem, galera, exatamente, tá? Olha só, vai aparecer aqui, apareceu, eu confirmo, porque a gente tem que ir para o modo história. E aí, chegando no modo história, obviamente que a gente vai fazer uma sessão de convite.
tutorialzinho bacana para quem não tem conhecimento sobre o Frozen Money, né? Desde que tomou o Hotfix, teve essas pequenas mudanças que temos que tomar cuidado para que a gente não corra risco de estar perdendo nada na nossa conta, tá bom? Aparecemos aqui e bam! Tá tudo aí salvo, tá, galera? É, o dinheiro também completamente na minha mão, né? Ou no banco, enfim, tá? É, tá aí um tutorial para quem não sabe, né? E para quem não sabia também desse novo método, tá aí. A única coisa que eu sempre vou pedir a vocês, antes de mais nada, me sigam lá no Twitter para vocês ficarem sabendo das novidades do GTA, do mundo dos glitches e tudo mais. Ah, e deixe seu like para estar fortalecendo e ajudando a divulgar sempre mais o nosso canal por este mundão afora. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.